Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Nós estamos aqui no nosso último dia do nosso evento, nossa sexta semana nacional de ciência e tecnologia do IFMA Campus Viana. Eu sou a professora Inês Alves, professora da área do direito desse campus, e é com muito prazer que eu dou as boas-vindas a todos que estão participando desse momento. Nesse momento, nós vamos ter uma palestra com o tema A inteligência artificial e desenvolvimento sustentável, com o nosso palestrante, o professor pesquisador, doutor Paulo Renato Alves Firmino. O professor é bolsista de produtividade, desenvolvimento técnico e extensão inovadora do CNPq, nível 2. Ele é graduado em estatística pela Universidade Federal de Pernambuco, mestre e doutor em engenharia de produção pela mesma instituição. Tem experiência em pesquisa operacional com ênfase em modelagem, simulação e previsão, atuando principalmente na análise probabilística de riscos. De 2010 até 2013, foi professor adjunto do Departamento de Estatística e Informática da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Desde 2014, é professor de Estatística da Universidade Federal do Cariri, lotado no Centro de Ciências e Tecnologia, é docente permanente dos programas de pós-graduação em Desenvolvimento Regional Sustentável e Matemática, ambos da UFCA. É colaborador do Programa de Pós-Graduação em Biometria e Estatística Aplicada na Universidade Federal Rural de Pernambuco. Como linha de pesquisa, o professor tem probabilidade e estatística, modelagem estatística, simulação e otimização. Então, é nesse momento que, com muito prazer, eu passo a palavra ao professor Paulo Renato Alves Firmino. Muito obrigado, professor Inês. É um prazer estar com vocês aí do Campus Viana, do IFMA. Queria começar parabenizando o Instituto Federal, que tem feito um trabalho fantástico junto à indústria, esse trabalho de aproximação entre a academia e o setor produtivo. Eu creio que vocês consigam ver os meus slides. Vocês estão conseguindo ver os meus slides, eu acredito, não é, professor Inês? Eu vou tentar falar um pouquinho sobre o entrelaço que existe entre inteligência artificial e desenvolvimento sustentável. Eu fiz uma fala resumida sobre isso alguns dias atrás, quando a gente deu início aqui no estado do Ceará à rede de inteligência artificial do nosso estado, e também em colaboração com a rede Nordeste, que também está em desenvolvimento, está em um processo de maturação. É uma felicidade estar com vocês. É uma felicidade poder falar nessa sexta Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que destaca a inteligência artificial como sendo a nova fronteira da ciência brasileira. Então, para mim, é um prazer estar com vocês, podendo falar um pouco sobre isso e como é que isso se interliga com o desenvolvimento sustentável, que também é um tema que tem permeado muitas das discussões, tanto técnico-científicas quanto políticas. Não falando um pouquinho, rapidamente, trazendo alguns conceitos, o desenvolvimento sustentável seria um modelo de desenvolvimento baseado na harmonia duradoura entre as características sociais, econômicas e ambientais de um território. Então, parece ser uma das primeiras vezes em que se busca encontrar uma harmonia duradoura entre esses três pilares, em que todos os três são igualmente importantes. Então, a ideia é de que a gente, como pessoa e como sociedade, consiga viver bem desde agora até muitas gerações depois. Existe toda uma história por trás desse conceito de desenvolvimento sustentável e tem se tornado, de fato, uma conquista cultural da sociedade, que a gente vai poder conversar rapidamente hoje. Então, é a ideia de entrelaçar esses três pilares. Por outro lado, a gente tem um tema que, por incrível que pareça, é até um pouco mais trabalhado ao longo da história do que o próprio conceito de desenvolvimento sustentável, que é a inteligência artificial. Então, enquanto que o desenvolvimento sustentável é um modelo de desenvolvimento social, econômico e com respeito ao meio ambiente, a inteligência artificial surge também como modelo. Só que um modelo de inteligência que se baseia no aprendizado de máquinas que realizam atividades que seriam, a princípio, humanas. Não parece ser tão polêmica a ideia de que o cérebro humano
é talvez o sistema mais complexo do universo. Então, o objetivo da inteligência artificial é se inspirar e conseguir simular esse sistema, seria o sistema do cérebro humano. E nesse sentido, conseguir, por exemplo, realizar um cálculo ou uma computação, realizar uma conversa, fingindo ser uma pessoa, controlar um estoque, que é um problema vivo da pesquisa operacional, testar um software, que é um problema latente da engenharia de software, identificar tumor em uma imagem, que é um problema importantíssimo, por exemplo, para quem lida com câncer, para a comunidade médica, prever tempo de internação, pensando na economia da saúde, conectar comerciantes e fornecedores um tema que nos últimos meses tem alcançado tanta importância devido ao distanciamento social imposto pela pandemia, realizar uma faxina, um sistema de vigilância, né? Promover a direção de um automóvel. Então, são todas atividades, a princípio, humanas, que a inteligência artificial, a parte das máquinas que ela constrói, busca realizar. Então, esse seria o nosso pano de fundo, esses dois conceitos que parecem se aproximar, à medida que eu procuro um caminho operacional para realizar o desenvolvimento sustentável. Então, enquanto que o desenvolvimento sustentável traz um horizonte de tempo para o alcance de objetivos de longo, longuíssimo prazo, a inteligência artificial já tem feito parte do nosso dia a dia. Ela está presente de muitas maneiras, através dos nossos celulares, das nossas TVs. Então, a gente tem vivenciado muito a experiência da inteligência artificial. Ela está muito no nosso cotidiano, enquanto que o desenvolvimento sustentável parece estar distante, uma vez que ele envolve o longo, longuíssimo prazo. Embora que a gente tenha tido apelos cada vez mais claros, inclusive naturais, para que a gente se aproxime mais rapidamente desse modelo de desenvolvimento. Então, a principal crítica que se faz é sobre esse modelo industrial que as populações, as comunidades, os países têm adotado. Então, fazendo um breve apanhado histórico, um brevíssimo apanhado histórico, o desenvolvimento sustentável ele pode ser balizado através de três grandes contribuições. Talvez a primeira delas, da escritora Rachel Carson, é o livro Primavera Silenciosa. Nesse livro, lá do início da década de 60, ela documenta o quão pesticidas eram nocivos ao meio ambiente. Esses pesticidas eles chegavam a impactar, a afetar a espessura das cascas de ovos de aves, o que levava a uma taxa de mortalidade maior das aves. Então, imagine o ser humano como consumidor de aves também, naturalmente poderia sofrer algum impacto nesse sentido. Então, ali foi o primeiro apelo do ponto de vista ambiental, e talvez dali tenha surgido, tenha se dado maior força a esse comportamento, esse viés mais ambientalista de algumas correntes. Cerca de 10 anos depois, o Clube de Roma publicou um relatório destacando os limites do crescimento. Então, envolvia modelos matemáticos, modelos de predição. Esses modelos previam que, mesmo com o avanço tecnológico, o crescimento populacional e a poluição levariam ao colapso do planeta. Ou seja, mesmo que o ser humano estivesse desenvolvendo, cooperando para alcançar tecnologias que facilitassem a sua vida, ainda assim o crescimento populacional e a poluição que eram geradas levariam ao colapso do planeta. Em 87, a ONU publicou um relatório intitulado Nosso Futuro Comum. Eu destacaria essas três publicações como sendo fundamentais, publicações mais voltadas à comunidade técnica. Então, nesse relatório, veio a definição que hoje é a mais famosa, desenvolvimento sustentável, que é aquele modelo de desenvolvimento que permite que as gerações atuais alcancem os seus próprios objetivos, sem comprometer que as gerações futuras possam também alcançar os seus objetivos, destacando essa relação de longuíssimo prazo. E destacou também, naquele momento, que o modelo de desenvolvimento adotado pelos países era um modelo falível, era deficiente. Então, corroborava com o que o Clube de Roma tinha destacado e também com a publicação de Rachel Carson. Inclusive, nessa publicação 62, existe um destaque da briga que foi, né, entre os ambientalistas da época e aquelas pessoas
que defendiam esse produto químico. Então, percebam aqui, nas três publicações, que existia principalmente um apelo crítico, mas destacando que a gente estava no caminho errado. Então, as soluções, elas não eram tão claras. E ainda hoje a gente procura soluções claras para alcançar esse tipo de modelo de desenvolvimento, dito sustentável. Então, ainda hoje a gente busca essa harmonia, esse modelo de harmonia duradoura, envolvendo características sociais, econômicas e ambientais. Por outro lado, para a inteligência artificial, as contribuições principalmente da comunidade científica, a gente teve importantes artigos publicados até a década de 50. Então, em 43, um médico e filósofo, junto com um matemático, publicaram um artigo científico intitulado Um cálculo lógico das ideias inerentes à atividade nervosa. O objetivo deles era simular o neurônio do cérebro humano. Então, construíram um modelo simples e dali começaram a surgir teorias bacanas que, por enquanto, eram travadas porque não existia tecnologia de processamento computacional suficiente para fazer com que essa simulação pudesse evoluir. Já na década de 50, no pós-Segunda Guerra, a Segunda Guerra foi um dos principais impulsionadores desse tipo de desenvolvimento tecnológico, Alan Turing publicou um artigo científico intitulado Maquinário de Computação e Inteligência. Então, naquele momento, Turing ele questionou se uma máquina poderia se passar por uma pessoa em uma conversa. Então, imagine a situação de que você está conversando com uma máquina e você não consegue perceber que é uma máquina, você suspeita que seja uma pessoa. Inclusive, em seguida, em experimentos realizados na década de 70, aproximadamente, a máquina simulava, assim, um psiquiatra, e muitas das pessoas que eram entrevistadas por esse psiquiatra, pseudo-psiquiatra, acreditavam que, de fato, estavam conversando com uma pessoa e não com a máquina. Então, Alan Turing lançou esse desafio, lançou essa ideia, que, em seguida, começou a ser perseguida pela comunidade científica da recém-criada área chamada inteligência artificial. Um outro destaque que eu faço, ainda da década de 50, muita coisa foi sendo estancada pelo fato que está acontecendo na Segunda Guerra, mas na década de 50, em 1950, Shannon publicou um artigo científico em que ele programou um computador para jogar xadrez. E lá na década de 90, a gente teve o principal ícone, né, o ícone do jogo de xadrez, Kasparov, sendo derrotado por uma máquina desenvolvida pela IBM, a Deep Blue. Então, lá na década de 50, já começava a se discutir isso. Porém, como não havia capacidade computacional naquela época, então, Shannon destacou que era necessário o uso de heurísticas na busca pela decisão de um movimento apenas a partir da máquina, já que a quantidade de movimentos possíveis era muito grande para a capacidade computacional. Hoje, a gente tem, naturalmente, uma capacidade computacional bem mais elevada. Eu diria que hoje a gente vive a era da convergência. Então, os sistemas de informação, sejam aqueles voltados para as pessoas em comum, para os cidadãos em comum, sejam aqueles voltados para a indústria, eles estão convergindo. Os dados, eles têm ficado cada vez em maior quantidade sendo registrados e guardados na nuvem, permitindo o acesso imediato e, a partir das máquinas de processamento de dados, permitindo também melhores máquinas que aprendem cada vez mais rapidamente e tudo mais. A ideia da cooperação, da catalogação de dados, ela também é inerente ao desenvolvimento sustentável. É o que torna o desenvolvimento sustentável algo operacional. Então, talvez a principal dificuldade que existia no desenvolvimento desse modelo, na concretização desse modelo, começa a ser vencida agora, se nós tivermos o cuidado de tentar trabalhar harmonicamente as três dimensões. Social, econômica e ambiental. Então, falando um pouco sobre desenvolvimento sustentável, o ser humano, ele sempre foi um ser social. Então, o primeiro advento foi essa ideia de que a gente em família, a gente em grupo, consegue ser mais forte. Então, desde o homem das cavernas, a gente traz essa característica consigo. Nós somos seres sociais, uma espécie social. Porém, não apenas isso. Nós somos também ambientais. Inclusive, é o que nos separe das outras formas de vida,
seja essa nossa capacidade de fazer uso de ferramentas que nos facilitam a vida. É o que a gente costuma chamar também de inteligência. Então, a gente pode até definir inteligência como sendo a capacidade de conseguir fazer ou recurso, né? Inteligência pode ser vista como um recurso, e nos permite fazer melhor uso de outros recursos. O ser humano é muito bom nisso. Então, há milhares de anos atrás, a gente conseguiu perceber que era possível controlar, por exemplo, a plantação de grãos. Isso foi um achado fantástico. Então, não tinha que esperar que os grãos simplesmente aparecessem. Eu poderia plantar sementes, eu poderia regar essas sementes, eu poderia proteger contra sol, contra vento. E há pouco tempo depois eu poderia colher esse negócio. Então, foi um advento fantástico. Então, nós sempre precisamos ser seres socioambientais. Nós sempre trabalhamos na interseção entre essas duas vertentes. Talvez nem sempre da melhor maneira. À medida que o sistema agrícola foi evoluindo, o ser humano foi necessitando de ferramentas que permitissem trocas. Não era trivial trocar, por exemplo, arroz por gado, ou trocar pele por feijão. Não era trivial. Daí começou a surgir os sistemas econômicos. Os sistemas que nos permitem trocar valores e serviços, trocar coisas, né? Então, começamos também a sermos seres socioeconômicos. E depois que começamos, nós tivemos dificuldade de se desvincular disso. Não consigo imaginar uma sociedade que não seja socioeconômica. Quer dizer, seja essa economia solidária, ou seja essa economia financeira, de fato, a gente vai precisar trabalhar a economia da troca de coisas. E aí, como a gente hoje vive na era da informação, na era dos conjuntos de dados que trafegam numa velocidade fantástica, na era da digitalização, a gente começou a se livrar de alguns problemas que são intrínsecos aos seres humanos, através de uma busca pela ecoeficiência. Então, nós sabemos hoje que muitas das coisas que as máquinas se prestam a fazer chegam a resultados melhores do que quando as pessoas executam. Por exemplo, o computador já foi uma pessoa. Então, o computador era aquela pessoa que chegava no início do dia, recebia um conjunto de regras, usava no máximo uma máquina de somar, uma máquina mecânica, e passava o dia fazendo contas. Hoje em dia, quando eu falo sobre computador, as pessoas já são arremetidas à ideia de uma máquina, que envolve teclado, envolve periféricos e tudo mais. E à medida que as máquinas vão tomando esse espaço, a gente vai tendo cada vez mais sistemas eficientes. Em que ponto de vista? Qual é a principal crítica que se faz, por exemplo, à indústria, de acordo com os relatos da comunidade que defende o conceito de desenvolvimento sustentável lá na década de 80? O sistema industrial é precário, ele é falível, ele precisa ser melhorado. Então, a partir dessa ideia, se eu consigo substituir atividades que geram desperdício pelas pessoas, a partir de máquinas que não geram desperdício, então eu começo a caminhar para uma interseção entre economia e meio ambiente, ou para uma ecoeficiência, que busca reduzir desperdícios. A qualquer maneira, procura eliminar desperdícios. Perceba que eu não estou falando sobre consumir de maneira consciente. Não é disso que eu estou falando. Eu estou falando sobre você produzir de maneira a evitar desperdício do seu sistema de produção. Então, é uma conquista da pesquisa operacional também. Tá? E perceba que, com isso, eu deixo de fora as pessoas. Então, hoje, a gente tem muitos desses sistemas que estão em busca da ecoeficiência. Tendem a não envolver as pessoas. E isso tem assustado muitas pessoas. Aparentemente, a inteligência artificial, que tem sido o cérebro da indústria 4.0, que é essa quarta revolução industrial, ela tem deixado pessoas de lado. Então, tem interrompido muitas carreiras, muitas profissões. E é sobre isso que o desenvolvimento sustentável se presta a trabalhar. Né? O desenvolvimento sustentável, ele precisa utilizar como tripé o socioambiental, o socioeconômico e o ecoeficiente. Um deles sozinho não é suficiente. Para ser sustentável, a gente precisa trabalhar essas três características, essas três interseções de maneira harmônica e duradoura. Então, está tudo valendo. Tudo está valendo lá. As empresas, elas deviam lucrar.
está valendo, o lucro é importante, mas que seja pensando no longuíssimo prazo. Então, se nós não temos meio ambiente, nós não conseguimos lucrar a longo prazo. Então, a própria ideia de egoísmo, ela sofre uma mudança drástica. Porque se eu quero pensar num sucesso duradouro, meu, como pessoa, então o egoísmo começa a ficar para trás. Então, é importante que a gente perceba que a inteligência artificial é uma ferramenta e que ela serve para ajudar a gente nas nossas tarefas, tanto diárias quanto aquelas de longuíssimo prazo, que, por exemplo, o modelo de desenvolvimento sustentável se presta a resolver. É uma conquista também social e cultural. E a sociedade, naturalmente, está envolvida, está em volta de pessoas, cada uma com seus desafios, com as suas características, suas peculiaridades. E cada uma delas precisa também ter seus planos de curto e de longuíssimo prazo, né? Então, educação não é uma coisa que se conquista de imediato, saúde não é uma coisa que se conquista de imediato, prosperidade também não. Então, são características, são qualidades que nós desejamos como pessoas, que não envolvem apenas o curto prazo. São projetos, mas que precisam ser trabalhados ao longo do nosso cotidiano. E a inteligência artificial contribui muito nisso. Uma das ferramentas educacionais mais utilizadas hoje em dia é o nosso smartphone. Ele contribui muito para ajudar a gente a aprender novas coisas, responder nossas dúvidas. Então, imagine a dificuldade que seria para uma criança de hoje viver um processo educacional de 20, 30 anos atrás. Como seria difícil para essa criança. E o smartphone, ele é smart não por acaso, tem muita inteligência artificial embutida nele. Então, existem conquistas que são de longo prazo e que a gente trabalha no curtíssimo prazo. A inteligência artificial já tem nos ajudado com isso. Então, aquele período que veio ali por volta de 1500, junto com o Renascimento, em que as pessoas eram antropocêntricas, se viam no centro do universo porque achavam que tinham todo o controle sobre as formas de vida e sobre o ambiente, tem transitado para uma visão mais biocêntrica do mundo, em que as formas de vida são igualmente importantes. E tudo isso só é possível, só tem sido possível devido à cooperação e a maneira como a gente trabalha a informação. Então, existe todo um sistema educacional, por exemplo, que se baseia nas informações que foram coletadas, que foram organizadas, que geraram em seguida cultura e conhecimento. Agora, a gente está vivenciando esse desafio que é trabalhar bem o conceito de inteligência artificial e que ele seja sempre promissor para as pessoas em geral. Então, esse é o nosso principal desafio hoje em dia, né? Tentar conciliar as ideias da inteligência artificial, as soluções que ela propõe, com um modelo de desenvolvimento que envolve o equilíbrio duradouro entre características sociais, econômicas e ambientais. Sendo mais pragmático ainda, o desenvolvimento sustentável hoje já alcança um nível de operação razoável. Então, por exemplo, para 2030, a gente tem alguns objetivos, algumas metas, que são destacados pela ONU. São 17 esses objetivos, e que podem ser acompanhados ao longo do tempo, através de indicadores de desenvolvimento sustentável. Por exemplo, o Brasil tem dezenas desses indicadores, voltados para as dimensões ambiental, social e econômica. E, além dessas, também uma que é extremamente importante e indispensável, que é a dimensão institucional. Então, é como eu tinha destacado antes, os seres humanos são seres sociais antes de tudo, então as conquistas têm que ser institucionais. É por isso que os indicadores da dimensão institucional são também destacados pelo IBGE. Então, a gente consegue acompanhar ao longo dos anos, ao longo dos meses, como é que a gente tem evoluído em busca dessas metas para 2030. Então, percebam a quantidade de informação que trafega, que é catalogada e que pode servir como base para eu construir, por exemplo, modelos de previsão, modelos de diagnóstico, modelos de avaliação. E a partir desses modelos que as nossas máquinas permitem que esse tipo de inteligência que trabalha sobre dados nos auxilie. Então, de fato, não se trata de substituir pessoas. Se trata de substituir algumas funções. E as pessoas naturalmente vão se adaptando, assim como vinha acontecendo em diversas outras revoluções. Quer dizer, essa quarta revolução, junto com a inteligência artificial, junto com a internet das coisas, tudo isso vai trazer novas funções, novos trabalhos.
E fazendo esse paralelo, para poder fechar a minha fala inicial, para poder conversar um pouco com vocês, eu destaco como é que acontece isso de maneira mais específica. Como é que acontece essa ideia de uma máquina poder aprender e querer simular o aprendizado de uma pessoa, de um ser humano? Como é que isso acontece, de fato, em pouquíssimas palavras? Nós sabemos que os seres humanos também aprendem a partir da experiência. Então, por exemplo, é impossível que uma criança aprenda a andar sem que ela experimente, sem que ela exercite os seus sentidos. Então, os seres humanos também aprendem a partir da experiência. Olfato, visão, tato, paladar, audição. São mecanismos que nós adotamos para podermos aprender. Como é que a máquina pode simular essa ideia? Seria ótimo que a gente conseguisse esse advento. Uma máquina simular o aprendizado de uma pessoa. Seria fantástico eu poder colocar um robozinho ali no canto, daqui a pouco ele levanta, cai, aprende com a queda, e daqui a pouco ele consegue levantar e ficar em pé. As máquinas também podem fazer isso. É o que a gente tem visto. Inclusive, a inteligência artificial ela tem sido um tema muito lúdico, que nos permite falar sobre diversos outros temas. É uma outra característica que alia a inteligência artificial no desenvolvimento sustentável. Ela é multi e interdisciplinar. Então, envolve muitas especialidades. Eu venho da estatística, me aproximo de alguém que vem da matemática, se aproximo de alguém que vem da engenharia eletrônica, da ciência da computação, e quando a gente agrega essas especialidades, a gente consegue construir esses robôs, essas máquinas que são capazes de aprender simulando o aprendizado de uma pessoa. A partir de dados. E esses dados chegam por diversas portas. Eles podem chegar através das redes sociais. Existe uma polêmica enorme hoje em dia. Então, o que a gente publiciza nas redes sociais revela muito sobre nós. A máquina aprende sobre nós. E quem mantém essas interfaces com os usuários pode até fazer, por exemplo, campanhas publicitárias mais direcionadas, individualizadas. E se a gente quiser entender uma campanha política como sendo também uma campanha publicitária, então você pode influenciar no voto das pessoas. Você pode tornar uma pessoa mais consumista, por exemplo. Então é possível que você influencie as pessoas a partir do que elas revelam através das redes sociais. Por trás, a gente tem dados sendo coletados. O tempo que a gente passa navegando pelas telas da internet. Os cliques que nós damos, os nossos likes. O que também nós não gostamos. Então, tudo isso revela muito o que nós somos. Pensando apenas em redes sociais, a gente tem uma quantidade absurda de dados sendo coletados. Daí, a gente tem as gigantes da internet que trabalham muito bem esses dados, através de máquinas baseadas na inteligência artificial. A gente tem também sensores que podem ser colocados em equipamentos, em maquinários, que permitem que a gente colete, por exemplo, dados de ruído, de temperatura, de pressão, de luminosidade, que permitem identificar, por exemplo, quando é que uma máquina sai do controle, quando ela foge do padrão normal. E se antecipar, permitem que na pesquisa operacional a gente antecipe a falha, o que é super importante. Eu posso ter um sensor numa pessoa que também pode antecipar um ataque cardíaco, o que seria super importante. Então, muitas pessoas perdem a vida pela essa falta de possibilidade de antecipação de alguns eventos que são críticos. Seja a falha de um equipamento, ou seja, um evento crítico e danoso à saúde de uma pessoa. A gente tem séries históricas que permitem que a gente faça, por exemplo, previsões de temperatura, de pressão, de clima, pensando agora no desenvolvimento sustentável. Então, seria impossível imaginar acontecer esse modelo de desenvolvimento sustentável sem a inteligência artificial dando vazão. Então, assim como a inteligência artificial tem sido fundamental para a indústria 4.0, ela também o é para o desenvolvimento sustentável. Então, aqueles indicadores que eu falei ainda há pouco, eles precisam ser melhor estudados, melhor compreendidos. É uma quantidade absurda de variáveis que a gente coleta ao longo do tempo. Não é trivial o ser humano conseguir identificar essas relações sutis entre variáveis. Já uma máquina com capacidade de processamento, ela vai ser capaz de construir um modelo de previsão e de diagnóstico melhor do que uma pessoa. Muitos dos diagnósticos que nós fazemos, por exemplo, a comunidade médica, se baseia em imagens. Então, também, nós temos muitas imagens sendo geradas hoje em dia. É possível você ensinar uma máquina o que é um tumor e o que é um ruído numa imagem. E, a partir daí, hoje em dia, a gente tem máquinas que são capazes de fazerem diagnósticos até melhores
do que os seres humanos. Então, em poucas palavras, a partir desses dados que são derramados, que são jorrados hoje em dia, devido a esse mundo digital que a gente vive, a inteligência artificial ela tem ganho cada vez mais evidência, permitindo que a gente tenha robôs e máquinas que façam coisas que, para nós, seria muito danoso, perigoso, ou até inviável de fazer. Então, imagine a situação de você precisar procurar ou estudar sinais sísmicos em um vulcão. Seria muito mais interessante colocar uma máquina para fazer isso do que uma pessoa. Ou perceber a presença de pessoas que sofreram algum acidente ou algum desastre ambiental, por exemplo, um terremoto. Colocar uma máquina ali procurando pessoas que estejam vivas, que deram algum sinal de vida. Então, são coisas que seria mais interessante colocar uma máquina para fazer do que uma pessoa. Então, hoje em dia, é possível trabalhar tudo isso a partir das ferramentas que a inteligência artificial promove. Então, é uma disciplina extremamente interessante, que se aproxima de outra disciplina extremamente interessante, que é o desenvolvimento sustentável, e que se baseia em ferramentas da ciência da computação, da matemática, também da engenharia eletrônica, e assim por diante, para conseguir fazer com que a gente alcance os nossos principais objetivos. Então, não devemos nos sentir ameaçados pelas ferramentas, pelo contrário, devemos nos preparar para usá-las da melhor maneira. E aqui eu concluo a minha fala, eu prometi que não ia demorar muito na minha fala, para poder conversar um pouco com vocês. Então, professora, estou aqui já disposto a conversar, a dialogar um pouco mais com vocês. Ah, perfeito. Estou vendo aqui uma pergunta que a Eliakim fez. Eu vou ler aqui para vocês. Durante essa semana, a gente viu que... Então, vocês estudaram aí juntos a ideia do machine learning durante essa semana, não é? Em que o treinamento da máquina é etapa indispensável. E mesmo quando o treinamento é realizado de maneira tendenciosa ou equivocada, mesmo assim o resultado é tido como real. Qual uma possível alternativa? Essa é uma ótima pergunta, Eliakim. Então, é extremamente importante, é uma das coisas que a gente tem trabalhado muito nos nossos artigos, nos nossos projetos, é extremamente importante em que a máquina ela seja treinada apenas com um pedaço dos dados que nós temos e que ela, antes de ser colocada em prática, ela seja validada. Seja verificado o seu desempenho em um pedaço do seu conjunto de dados que não foi utilizado para o treinamento. É o que a gente chama de separar os dados entre treinamento e teste. Então, quaisquer vieses que aparecerem na etapa de treinamento, eles vão ser evidenciados quando a gente entrar na etapa de validação. Essa é uma questão fundamental. Porque assim você corre de um problema que a gente tem conhecido como overfitting. Por exemplo, nós sabemos que uma rede neural é um aproximador universal. O que é que quer dizer isso? Quer dizer que ela é capaz de aproximar qualquer polinômio, qualquer função ela é capaz de aproximar. Então, você pode construir uma rede neural que ela toque todos os pontos da sua amostra.
Isso é um problema sério, às vezes, porque quando você vai para a vida real, em que você está diante de dados que a máquina não conhecia, a máquina ela fica não tão inteligente. Ela ficou tão especializada nos dados de treinamento que não foi capaz de apresentar algo novo quando ela ficou diante de novos dados. Não é? Então, a ideia, respondendo a tua pergunta de maneira bem pontual, seria separar os teus dados entre treinamento e teste. E, a depender da ferramenta que você utiliza durante o treinamento, é importante que você separe também um pedacinho para a validação. Então, se eu estiver trabalhando, por exemplo, com um modelo estatístico, é o caso dos modelos autorregressivos e de médias móveis integrados, os ARIMA, então, separar do treinamento um pedaço para, por exemplo, validação, pode não fazer muito sentido. Mas se eu estiver diante de uma rede neural, por exemplo, ou de um suporte vector regression, vai ser importante eu fazer essa separação, sim. Perfeito. Conseguiu. Eu fiz a pergunta no chat porque a nossa mediadora... Quer dizer, eu estou aparecendo agora porque a nossa mediadora teve um problema técnico, né? Eu tinha feito a pergunta no chat porque achei que não iria aparecer, mas já que apareci, pessoal, boa tarde, né? Não tinha dado saudações a vocês. Parabenizar o professor Paulo aí pela excelente apresentação, né? Como a gente imaginava, é mais uma apresentação bem relevante. E além do meu questionamento, a gente tem outras perguntas, né? Na verdade, a gente inicia com uma pergunta do Jair Salles, né? Ele diz: olá, boa tarde. Como essa transição paradigmática tem sido sentida pelos professores e estudantes das universidades brasileiras? Ele pergunta, professor. Como essa transição paradigmática tem sido sentida pelos professores e estudantes das universidades brasileiras? Ótima pergunta. Agradeço demais a Jair. Jair, ele faz parte do nosso grupo de pesquisa, está aqui com a gente agora, uma felicidade enorme para você com a gente, né? É uma boa pergunta, viu? Porque, de fato, e é um problema aparentemente maior do que se pensa a princípio, porque são muitos paradigmas que estão se acumulando ali. Então, a gente tem um que começou na comunidade científica, que foi, por exemplo, a inteligência artificial, e que era sempre limitada pela capacidade computacional, que hoje chega como uma avalanche, aparentemente, né, para o desavisado. Embora que a comunidade da ciência da computação já saiba, já tenha uma noção de como é que isso vem acontecendo. A gente sabe que a capacidade de processamento, por exemplo, ela tem apresentado uma característica exponencial ao longo do tempo. Então, você agregue ao paradigma de desenvolvimento sustentável, que é um pouco mais novo, mas é enorme, porque envolve políticas públicas a nível nacional e internacional. Então, são muitos paradigmas, né, para se agregar a um currículo que não está conseguindo acompanhar. Eu gostei muito da pergunta de Jair. O currículo não está sendo capaz de acompanhar tudo isso. Por que não está sendo capaz de acompanhar tudo isso? Porque os nossos docentes, eles ainda são de outra era. Eu sou de outra era. Talvez não ele é aqui, que é mais novo, né? Mas eu não sou da era do smartphone. Eu ainda passei pelo curso de datilografia. Então, perceba que a avalanche é para esses professores conseguirem lidar com toda essa parafernália tecnológica. Aí você compara com a facilidade que uma criança tem de utilizar o smartphone. Você perceba a dificuldade que alguns professores têm tido durante a pandemia para ofertar suas aulas virtuais. Então, enquanto que os tomadores de decisão passam o bastão para as gerações futuras, e aí é um problema de desenvolvimento sustentável, é importante que nós, tomadores de decisão de agora, nós temos a ciência que precisamos nos aproximar, mesmo com dificuldade, desses novos paradigmas, para que o bastão seja melhor passado. Tá? Então, imagine que talvez em 10, 15 anos, a gente já consiga enxergar com mais clareza soluções operacionais para o desenvolvimento sustentável, alavancados pela inteligência artificial. E sem temor quanto essa moldura de perfil profissional que tanto a inteligência artificial quanto a indústria 4.0 tem promovido, né? Que parece ser inevitável. Não sei se eu consegui responder a pergunta de Jair, estou aqui à vontade. Perfeito, mas, e perfeito, e concordo plenamente, professor. A gente tem visto aí essa mudança, né, do perfil docente, mas ela ainda é lenta, porque a geração anterior a essa nova geração ainda é muito presente, né? Isso é bom, a gente tem aprendido muito, né? Eu mesmo já participei de bancos
com o senhor, inclusive do próprio Jair, e a gente consegue ter essa interação, né? Agora, é claro que essas novas realidades, elas precisam, né, de uma atualização por parte de todos, né, para a gente se adequar. Aí o Jair faz uma pergunta complementar, professor, ele pergunta, né, ele, na verdade ele comenta, que além disso, essa transição ocorre em paralelo com alterações, né, nos PPP destes cursos, ou há alguma defasagem nesse sentido? Sempre há defasagem, né? É verdade. Sempre há defasagem. Está tudo acontecendo muito rápido, Jair. Está tudo acontecendo muito rápido. Então, por exemplo, os cursos de estatística, as disciplinas de estatística na graduação, elas têm que ser repensadas de maneira muito profunda. E eu estou sentindo isso na pele nesse semestre, porque pela primeira vez as minhas disciplinas têm sido totalmente virtuais. Então, imagine que em sala de aula eu ensinava as crianças a utilizarem uma tabela impressa e agora não. Eu estou ensinando as crianças a utilizarem o Excel, a utilizarem o R, o Calc. Então, tudo isso tem que ser levado lá para os PPPs. E a gente só consegue colocar nos PPPs o que a gente vislumbra. Quer dizer, eu já contribuí para alguns PPPs. Não tinha conseguido levar essas contribuições para os outros. Na próxima levada de PPPs que eu participar, eu vou começar a sugerir isso. Perfeito. Então, a gente vai se acostumar também a vivenciar PPPs sendo atualizados numa velocidade maior. Existem problemas do ponto de vista formal, burocrático, naturalmente existem. E a gente tem que ajustar a burocracia para conseguir lidar com essa evolução toda. Agora, que é importante estar sempre evoluindo devido a essa característica exponencial da tecnologia, isso vai ser certamente importante, vai ser fundamental. Perfeito. Nós temos aqui mais uma pergunta, né, do Francisco da Conceição Silva, né, professor aqui do nosso campus. Ele pergunta se existe alguma aplicação de inteligência artificial com enfoque em desenvolvimento sustentável. Essa pergunta é muito boa, Francisco, eu te agradeço por ela. Eu vou relembrar um pouquinho do que eu falei ainda há pouco. O desenvolvimento sustentável é um modelo que envolve um longuíssimo prazo. E a pergunta que eu faço quando envolvo um modelo de longuíssimo prazo é: o que é que eu tenho que fazer agora? O que é que eu devo começar agora para que em um longuíssimo prazo eu consiga alcançar esses meus objetivos maiores? Então, o que é que eu posso te dizer? Muitas das soluções da inteligência artificial que a gente vê acontecer hoje em dia, elas contribuem. Eu diria que praticamente todas elas. É claro que é uma coisa que é importante que eu destaque. A diferença entre uma ferramenta e uma arma está na cabeça de quem adota a solução. Então, certamente, os homens das cavernas, quando eles criaram a ideia do arco, foi pensando em matar presas que os alimentassem. E daqui a pouco virou uma arma de guerra. Então, por exemplo, se eu consigo, através das redes sociais, desenvolver máquinas que sabem mais das pessoas do que elas mesmas, do que elas próprias, e perceba, né, é inclusive um efeito colateral desse mundo digital. A gente está vivenciando um período muito imediatista. Então, não falo mais sobre egoísmo, sobre antropocentrismo, não falo mais sobre isso. Eu falo que as soluções elas têm que acontecer muito rápido. É como meu discurso de ainda há pouco, né? Tudo tem que mudar e tem que acompanhar as mudanças. Isso pode ser problemático, porque a gente tem crianças que também acompanham esse ritmo e não conseguem respirar. Então, se a gente tem, por um lado, uma máquina que consegue saber mais das crianças do que elas próprias, essa máquina pode ser usada para o bem ou para o mal. Existem, inclusive, vídeos, né, documentários, que vocês podem estar fazendo muito sucesso nessas redes de streaming, nessas soluções de streaming, que destacam esse problema. Então, é possível que, a partir de uma máquina, eu transforme uma criança numa marionete. Perceba, eu sei da criança mais do que ela própria. Então, se eu quiser utilizar essa ferramenta para o bem da criança, eu também posso. A diferença entre uma arma e um remédio realmente está na cabeça de quem adota a solução. Né? Então, a princípio, as soluções da inteligência artificial contribuem de maneira pragmática, de maneira cotidiana, para o desenvolvimento sustentável. Agora, claro, são ferramentas poderosas que podem tranquilamente serem utilizadas também para atrapalhar no desenvolvimento sustentável. Então, existe muita coisa, né? Lá na dimensão ambiental, na agricultura, o que a gente tem de robótica, de automação, para acelerar a produção, para tornar o solo mais fértil, utilizar melhor a água, é uma coisa fantástica.
Claro que a gente tem os problemas, por exemplo, da redução de empregos que estariam acontecendo naquela área. Mas eu volto a destacar, os empregos eles ainda estão aí, né? Só que eles estão sofrendo alterações de forma, assim como acontece em toda a revolução. Talvez essa revolução que a gente vive hoje seja a mais crítica de todas, porque ela vem numa velocidade absurda diante de muitas coisas que acontecem ao mesmo tempo. Mas existem novas oportunidades surgindo. Claro que os desafios intelectuais hoje são maiores, porque o que tende a ser mecânico, repetitivo, cansativo, que gerava doença nas pessoas, tem sido de maneira bem sucedida substituído por máquinas. É o exemplo da máquina que faz entrega, que antes eram os correios que faziam. Então, a máquina, hoje em dia, tem sido cada vez mais capaz de fazer entrega. A gente sabe que o serviço de entrega de correios, principalmente para os que fazem entregas, caminhando, são serviços que desgastam as pessoas, que adoecem as pessoas que desenvolvem problema de coluna e tudo mais. Então, tua pergunta é muito boa e nos deixa aí com esse ponto de reflexão. Perfeito, professor. Bem contextualizado, né? E seguindo essa temática, a gente tem uma pergunta, né, que até complementa. O Naelton Cardoso, também professor nosso aqui do campus, ele pergunta até que ponto o Brasil já está utilizando o IA, né, no tocante ao desenvolvimento sustentável. E se eu puder comentar quais são as ações mais utilizadas. Eu diria que o Brasil ele não está tão mal nessa foto, não. Está bem. A gente tem, por exemplo, aqui no Nordeste, o pessoal da UFPE, que é muito forte, desenvolve soluções diversas. A gente tem aqui no Ceará o pessoal da UFC, que é muito forte. A gente tem o pessoal de São Carlos, que são exemplos a serem seguidos, o pessoal da USP. Então, o Brasil desenvolve muitas soluções. Nós estamos ali entre os que mais publicam na área de inteligência artificial, pensando cientificamente sobre o tema. A gente tem diversas startups surgindo, pipocando em diversos locais do Brasil. Então, nós não estamos mal em relação a isso. Estamos muito bem em relação ao desenvolvimento de soluções. Sejam soluções que, por exemplo, permitem que você avalie se uma pessoa merece ou não ser sócia de um cartão de crédito, ou que avaliem a quantidade de água necessária para que você possa promover plantio de alguns grãos, o melhor controle de pragas, a identificação, pensando na agricultura, porque na agricultura a gente é muito forte, de fato, né? O Embrapa tem feito trabalhos fantásticos. A gente pode pensar na melhor seleção de grãos, a gente pode pensar no diagnóstico médico, que tem sido cada vez mais pulsante, cada vez mais forte. A gente pode pensar num tema especial, que eu tenho trabalhado muito, que é séries temporais. Quando eu falo nessas soluções pontuais, eu estou sempre falando sobre desenvolvimento sustentável. Porque o desenvolvimento sustentável, ele começa com soluções que lhe permitem melhorar no seu cotidiano. Então, imagine um aparelho que permite que eu tenha o acompanhamento dinâmico sobre a minha pressão arterial. A gente tem soluções desenvolvidas nesse sentido também no Brasil. O pessoal da UFC tem desenvolvido, da UES, daqui do Ceará, da Estadual do Ceará, tem desenvolvido soluções fantásticas sobre isso. Então, a economia da saúde, o turismo também, promovendo aproximação entre pessoas que poderiam utilizar algumas soluções, utilizar melhor as vagas dos serviços de hotéis e tudo mais. Então, existem muitas soluções. Agora, muitas dessas soluções, foi Francisco que perguntou, não foi? Naelton. Muitas dessas soluções, elas ficam apenas sob os braços da comunidade científica, infelizmente. Que aí também é um passeio que a gente precisa combater, tá? A gente aprendeu a desenvolver ciência no Brasil voltada à inteligência artificial, à modelagem estatística, à simulação, e conseguiu aprender a fazer isso. Tem que aprender também a pegar esse tipo de coisa e converter em empresas, em startups, para aproximar mais da sociedade em geral. Mas eu diria que a gente está muito bem encaminhado nesse sentido. Tem muito a evoluir, mas está muito bem encaminhado. Perfeito. O Naelton, ele até complementou com outra pergunta, que acredito eu que o senhor até já acabou de comentar, porque ele pergunta, na sua concepção, como está relacionada a inteligência artificial com o agronegócio, né? Isso considerando a agricultura de precisão. É bem nessa linha que o senhor já estava mostrando alguns exemplos, né? Se quiser comentar mais alguma coisa. De fato, o que se busca, esses modelos, quando eles tendem a serem aplicados, eles alcançam um nível de eficiência fantástico que as pessoas sozinhas não conseguem. Então, imagine, por exemplo, a tarefa de você
plantar, regar e colher. No exercício da regagem, você termina gerando prejuízos. Às vezes você coloca mais água do que a planta de fato necessita, ou menos água, gerando estresse. Você tem prejuízos em relação à homogeneidade desses grãos na saída, na porta de saída. E a máquina, depois que aprende, com seus sensores, com seus dados coletados online, ali, de imediato, ela consegue alcançar um nível de qualidade que o ser humano sozinho não conseguiria. Então, seria um caminho inevitável, como eu já falei antes, né? A gente tem muitas soluções, eu diria que talvez o que esteja faltando mais seja a gente educar as pessoas sobre esse novo momento que a gente chegou para ficar, né? Talvez o que esteja faltando seja um pouco de educação digital. A gente sentiu muito isso aqui no Cariri, quando chegou a pandemia. Não existia educação digital nas pessoas. Então, por exemplo, os fornecedores, eles se desligaram dos vendedores, porque não sabiam lidar com o mundo digital. E sem o mundo digital, não existe catalogação de dados. E aí a máquina não consegue aprender e dar melhor suporte. Então, eu diria que tudo agora deve se voltar para a educação digital das pessoas, para a gente conseguir alcançar o melhor entendimento sobre tudo isso. Mas já é realidade, tá? Seja na agricultura, na pecuária, seja no sistema de produção em geral, já é uma realidade. Perfeito. A gente tem mais uma pergunta aqui, que é do Adson. Ele fala: meu nome é Adson, caro professor Paulo. Primeiramente, parabéns pela aula, né? Aplicando ao projeto de equipamentos um misto inteligência artificial e otimização, tem sido um bom passo para reduzir o impacto no desenvolvimento sustentável? Uma pergunta, né? É Adson, né? Isso. Adorei tua pergunta, Adson. A gente fez um trabalho... É sempre bom a gente conseguir perceber como é importante esses trabalhos que a comunidade científica faz e às vezes fica guardado em uma gaveta. E a inteligência artificial, ela vem justamente empurrar você para que tente trabalhar com problemas reais. É aquela inteligência artificial pragmática, como alguns autores dizem, né? Então, que vai além até de você conseguir não apenas se inspirar no cérebro humano, mas se inspirar em formas de vida em geral. Por exemplo, como é que um enxame de abelhas se comporta para conseguir alcançar soluções para os seus problemas? Como é que uma colônia de formigas se comporta para encontrar soluções para os seus problemas? Isso cai também como uma das disciplinas, uma das ramificações no que no começo foi chamado inteligência artificial e que hoje a gente já chama de inteligência computacional. Então, a gente fez um trabalho recentemente em que o nosso objetivo era acompanhar a qualidade de um sistema de produção de pedras cerâmicas. E é um trabalho bem interessante esse, porque você trabalha nas três dimensões da pedra. Na altura da pedra, você trabalha na profundidade e nesse comprimento horizontal, né? Você trabalha na frente, até o fundo e na altura. Então, são três lixos que acontecem ali, tá? Aliás, quatro, que vem uma por baixo também. E se você não sabe regular a altura dessas lixas, você termina gerando uma pressão enorme sobre o sistema de lixas e quebra a máquina. Assim como pessoas, o conserto é sempre mais complicado do que a prevenção à falha. Quer dizer, uma coisa é você recuperar a saúde de uma pessoa que sofreu um ataque cardíaco, outra coisa é você prevenir o ataque cardíaco. Então, uma coisa é você prevenir a quebra do sistema de lixas, outra coisa é você consertar o sistema de lixas que quebrou. Às vezes, a quebra traz um prejuízo que não tem solução. Às vezes, o ataque cardíaco leva à morte. Então, a gente construiu um modelo, aproveitando a pergunta de Aço, a gente construiu um modelo em que o modelo primeiro aprendia quais seriam os parâmetros para supor que o meu sistema de produção ele está sob controle. Sob controle de temperatura e de pressão. Se eu pressiono demais as lixas, a temperatura vai lá para cima. O que indica que a pressão foi aumentada. O ruído, né? Se você aumenta o ruído, é porque você está elevando a pressão. Perceba que eu posso instalar sensores, a gente instala o sistema de Arduino, que a cada segundo, a cada 10 segundos, ele emitia um sinal de ruído, ele emitia um sinal de temperatura, ele emitia um sinal do consumo de energia, e a gente estudou como é que esses sinais se comportavam em condições normais. Então, a gente estudou o que a gente chama de série temporal, ou sinal dessas três variáveis. Então, a gente instalou esses sensores lá no sistema de produção, construiu um modelo. E aí, quando eu falo sobre construir modelo, naturalmente, envolve robotização.
Então, imagine que eu tenho uma arquitetura de rede neural, uma segunda arquitetura, uma terceira, uma quarta, uma quinta. Na verdade, eu tenho diversas arquiteturas e queria saber qual seria a arquitetura ótima. De quantos neurônios eu estou falando? Quais devem ser as funções que eu vou adotar para ativar esses neurônios, essas costas desses neurônios? Tá? Se eu estou pensando sobre uma série temporal, qual deve ser a minha memória histórica da minha série temporal para conseguir fazer melhores previsões? Isso é um problema de otimização. Então, perfeito. A gente construiu um modelo de otimização, construiu um modelo, e esse modelo trouxe previsões bem bacanas. E a gente conseguiu identificar, inclusive, um momento em que uma pessoa despreparada começou a usar a máquina. E a gente disparou um alerta. Olha, tem alguém que está usando a máquina de maneira errada. Porque a temperatura foi lá para cima, está consumindo mais energia. Com isso, você consegue intervir contra a pessoa, talvez treinar melhor a pessoa, enfim, prever o problema, né? Então, a ideia de modelagem junto com a de otimização, ela está muito vinculada. Você não consegue mais separar uma da outra, né? Os modelos, eles não oferecem soluções fechadas, analíticas, como a gente aprendeu lá nos cursos de estatística, muitas vezes. Perfeito, perfeito. Então, acho que todo mundo conseguiu compreender, né, a importância, né, e também ter aí ideias, né, de aplicação desses modelos, desses sensores, né, que aí a inteligência artificial consegue entrar bem. A gente tem uma última pergunta, né, novamente do professor Naelton. Ele pergunta se o senhor tem, como dizer, qual a contribuição da inteligência artificial para minimizar os riscos de trabalho no campo. Se o senhor tem alguma informação sobre essa temática. Trabalho no campo? É. No campo, no caso, está pensando em agricultura aí, não é? Isso, você tem essa vertente aí, né? Isso. A vertente mais agrícola, não é? Exatamente. Repete a pergunta que eu fiquei na dúvida ali sobre qual campo. Qual a contribuição da inteligência artificial para minimizar os riscos do trabalho no campo? É. O trabalho de campo, do campo, ele envolve muitos riscos, né? Principalmente quando você envolve inseticidas, pesticidas e tudo mais, né? Então, você fica exposto ali a alguns males. Inclusive, hoje em dia, eu estava conversando com ele aqui, antes da gente entrar aqui no ar com vocês, sobre como está quente aqui no Ceará. Está muito quente no Ceará. Então, não penso mais nem em pesticida apenas, viu, Eliakim? Eu penso também no sol, como o sol tem castigado, né? Então, imagina a pessoa que, de fato, aquela pessoa que literalmente trabalha no campo. A labuta ali das 4h30 da manhã até as 5 da tarde, como aconteceu com os meus avós, por exemplo. Né? Então, o ideal é que a gente pudesse substituir esse tipo de agressividade que as condições apresentam para a gente por máquinas que pudessem realizar esses exercícios. A gente já tem, por exemplo, caminhões que são autônomos, que podem fazer a irrigação, que podem fazer a colheita, que podem fazer a preparação do solo. Então, muitas das coisas que antes a gente fazia e que precisava se expor, por exemplo, inclusive a pulverização ou a colocação de inseticidas, de pesticidas, tudo isso pode ser feito de maneira automática. Então, eu posso, com o drone, identificar aqueles pontos mais sensíveis. Por exemplo, olha lá, está se instalando o gafanhoto naquele ponto lá. E talvez com outro drone eu disparar ali algum remédio, sem precisar da intervenção humana. Então, eu estou lá cuidando das minhas abóboras de uma maneira tão bacana, aí se instala lá um monte de abelha, e a pessoa de alguma maneira se expõe ali, a máquina poderia fazer isso por a gente. Então, existem muitas soluções. Quando eu falo sobre soluções, eu não falo apenas a nível nacional, mas a nível internacional, que versam sobre esse tipo de problema. É muito interessante essas perguntas, porque, na verdade, a gente, as pessoas, se expõem em diversas situações. Então, imagine como o corpo de bombeiros sofre depois de um deslizamento de terra, depois de um terremoto. Como é difícil para os bombeiros estarem ali naquela condição, que eles sabem que a qualquer momento pode ser que aconteça um novo desmoronamento. Eles estão lá procurando por ruídos, por barulho. Então, nessa situação, a máquina pode ir e ajudar, um robozinho pode ir e ajudar. Perfeito. É exatamente isso, né? Eu mesmo que antes de atuar como docente, eu trabalhava muito com topografia, né? Desde 2006, 2007. E era justamente esse trabalho de sol mesmo, de 7 da manhã a 5 da tarde. E hoje, quando eu preciso fazer um levantamento topográfico, eu fico debaixo de uma árvore, eu dentro do carro, controlando um drone, né? Eles ainda não pensam por nós, né? Eles não conseguem fazer o plano de voo, as coisas.
A gente que tem que dar essa indicação, mas num exemplo de indicação, né, artificial, a gente consegue, a partir das imagens dele, um algoritmo consegue fazer essa identificação que o professor citou, em identificar uma praga, uma doença, uma deficiência de nutrientes, né, e já dá um mapa diagnóstico e indicativo de onde é que a gente tem que atacar. Mas são muitas as possibilidades, né? Acho que praticamente todas as áreas, ou então todas as áreas do conhecimento, eles podem vir a ser contemplados com a inteligência artificial, né? E num pensamento futurista, acho que a gente poder trabalhar com a sustentabilidade, né? Para quem quer que um dia seu neto, né, seu bisneto, possa contemplar nosso mundo, a ideia é se preocupar um pouco mais com os outros, né, com o meio ambiente. E nesse sentido, pessoal, a gente agradece imensamente a participação do professor Paulo Renato, né, um amigo de longa data, um grande profissional, exemplo de professor, né, e agora mais um parceiro do nosso campus, graças a Deus, né, a gente conseguiu fazer essa ponte. A gente coloca toda a nossa equipe técnica docente, né, à disposição também da UFCA, para qualquer momento que seja necessário, né, a gente tem cursos em diferentes áreas, né, desde a agricultura, aqui representada por mim, pelo professor Naelto, que esteve aqui fazendo perguntas, temos o desenvolvimento de sistemas, com o professor Francisco, que também perguntou, o Tiago está aqui no nosso backstage, a professora Lisiane também está colaborando com a gente, administração, né, professores muito bons de administração, e também temos a aquicultura, que é uma vertente forte, né, da região aqui de Viana, a região de Lagos. Né, então, sempre que necessário, sempre que possível, a gente vai poder contactar o professor Paulo Renato, ele também pode entrar em contato com a gente, né, para que possamos manter esse vínculo, essa ligação entre instituições. Às vezes a gente comenta, a instituição não chega à população, não chega à comunidade, e às vezes ela não chega nem entre as irmãs, né, entre as parceiras, imagina a comunidade. Então, é bom manter esses laços. Então, novamente, parabéns pela apresentação, muito obrigado pela participação, professor. Nós vamos ter uma apresentação cultural agora, se o senhor quiser ficar conosco, acompanhando, né, fica à vontade, se quiser se despedir do público também, vou dar um espaço aqui para o senhor. Eu só tenho a agradecer, Eliakim. Eu diria que a nossa principal barreira de aproximação, ela ficou para trás, né? Eu percebo que a pandemia ela trouxe muitos males, mas é sempre bom a gente tentar enxergar oportunidades diante desses desafios que a gente tem. E a nossa principal barreira da comunidade científica, por exemplo, era física. E agora a gente descobre, muitos de nós estamos descobrindo isso, que o mundo digital ele permite essa aproximação. Então, só tenho a agradecer. Estarei sempre disposto a estar com vocês e colaborar, e já contei também com ele aqui algumas vezes, ele já esteve aqui com a gente participando de bancas, ainda no mundo digital, né, Eliakim? Então, não existe mais barreira, acabou essa coisa de barreira. Perfeito. A tendência é que a gente corra mais rápido agora. Então, fico à vontade para contar comigo, o que precisarem, estarei sempre à disposição. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado mesmo. A gente que agradece. A gente convida agora a entrar aqui na nossa transmissão o João Marcos, a Brenda, que vão abrilhantar mais esse momento, né? Também pode me tirar, Thiago. Sejam bem-vindos. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Sou a aluna Brenda Silva, do curso técnico em administração. E eu sou o aluno João Marcos, também faço o curso técnico em administração. Hoje estamos aqui para encerrar esse evento, mas como encerrar algo que ainda está a se desenvolver, né? Algo tão grandioso que a partir dele surgem tantas ideias e conhecimentos. Não será uma tarefa fácil, mas juntos vamos seguindo rumo ao conhecimento. Ninguém nunca sabe de tudo e de cada nova ideia surgem outras mil também. Então, vamos dar um até breve. Ano que vem tem mais Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E desse aqui, a gente leva a ideia de que tudo que o ser humano pensa, ele cria, transforma e realiza. Num prenúncio de novos tempos, preparamos para vocês a anunciação. Na
luz que vem de dentro. Tô vestindo no carro, no meu quintal. No teu cavalo, tanto no cavalo, tanto. Eu só quero amar, se eu sou mais de um barão. Temos palmas, né? Parabéns, meninos, belíssima apresentação, né? Muito bom poder contar com o apoio de vocês e prestigiar o talento, né? Espetacular, uma música belíssima, ótima escolha, né? A gente só tem a agradecer. Então, para quem está nos acompanhando, daqui a pouco, às 16 horas, a gente tem um encerramento em definitivo, né? Seria um momento de reflexão, né, de conversa com a nossa diretora de desenvolvimento educacional, a Jodelma Mendes, mas infelizmente ela não vai poder participar, substitui ela, nosso chefe de departamento de ensino, né, o professor Lucas, que vai trazer essa palavra final, e em seguida a nossa professora de educação física, a professora Eline, vai trazer um grupo, uma apresentação, né, então espero a participação de todos. Vamos tirar esse tempinho aí para tomar uma água, descansar um pouquinho para se preparar para essa finalização, esse encerramento do nosso evento. Então, agradeço a todos e até daqui a pouco. Até daqui a pouco, meninos. Obrigado e até mais.